Associação dos Amigos dos Autistas, a AMA, localizada no bairro Primavera, na zona norte de Teresina, tem passado por sérias dificuldades. Os pacientes estão deixando de frequentar o local por falta de transporte específico. Atualmente, a AMA atende cerca de 120 pessoas, entre crianças, jovens e adultos. E é a única instituição filantrópica do Estado que presta atendimento a pessoas com este tipo de deficiência, além de dar assistência à família. A AMA funciona atualmente com parcerias entre instituições e pessoas voluntárias. Rosário Oliveira, diretora da AMA, explica que a necessidade de um transporte específico é urgente. Inclusive, encaminhou vários ofícios à SEDUC solicitando, mas não obteve êxito. Algumas pessoas com autismo, elas têm muita dificuldade de subir no ônibus, que tem, às vezes tem medo, tem pânico, né? E a família não consegue mais andar de ônibus com essas pessoas. A nossa equipe entrou em contato com a gerente de educação especial da SEDUC, Márcia Rica, que nos informou que o órgão doou o terreno onde a instituição funciona. Fornece alimentação e professores. No entanto, não cabe à SEDUC a questão do transporte.